Boa tarde, eu sou a Marise Azeredo, eu sou pedagoga, trabalho como diretora da Mocidade Espírita Legião do Bem, MELB, sou pedagoga do Estúdio de Danças por Lucinha Azeredo e assim, a minha vida sempre teve a arte como ponto fundamental, vamos colocar assim. A MELB sempre que a gente trata muito a MELB como uma, pela sigla, que é a Mocidade Espírita Legião do Bem. E a MELB sempre trabalhou com arte. E praticamente eu nasci dentro dessa casa. E trabalhando com arte, meu pai foi cantor, a minha mãe escreveu muitas peças teatrais, principalmente espíritas. E eu sempre estive envolvida com arte. Quando eu tive meus filhos, que é a Lucinha Azeredo e o Vinícius, os dois também partiram para o mesmo caminho da arte, né? Ela é bailarina, educadora física e proprietária do Estúdio de Danças. E o meu filho estuda cinema em Brasília. Então, a família toda envolvida com arte. E essa arte, para quê? Para podermos levar, abrir um caminho para as crianças e os jovens, né? Então, começamos um trabalho dentro da casa com jovens, crianças e jovens a partir dos 3 aos 18 anos. E esse trabalho é voltado para a dança, mas para que essa dança não fosse só eu chegar aqui num palco maravilhoso como esse e me apresentar. Não, seria também para que eu pudesse estar neste palco, mas mostrar os meus sentimentos, o meu sentimento de amor ao que eu faço, de amor à dança ou a qualquer outra arte que você goste, que você queira. E esse trabalho passou a ser um trabalho muito voltado com a família das crianças também, porque não adianta você querer fazer um trabalho com uma criança ou com um adolescente e que a família não esteja de acordo, né? Nós não vamos chegar a lugar nenhum. Então, a gente começou a fazer um trabalho ligado deles com a família. Começamos com 6 crianças apenas e hoje em dia nós temos 350 crianças e adolescentes. Eles vão todos os sábados, o nosso trabalho é só nos sábados, para a MELB. Nós trabalhamos de 8 da manhã até as 18 horas da tarde e com várias turmas. E essas crianças que entraram, crianças que hoje já são jovens, alguns já são adultos, eles não quiseram sair, porque seria de 3 a 18 anos, né? Mas eles não queriam sair. Não, tia, eu não quero sair. Eu não tenho, aqui é a minha casa também. Então, eu quero ficar. E aí nós passamos a fazer um trabalho voltado para a profissionalização deles, para que esse sonho que eles tinham de dançar não se perdesse aí no caminho. E começamos a trabalhar com eles, é isso que você quer para a sua vida? É isso? É mesmo? Vamos conversar, vamos chegar a um ponto comum. Não, tia, é isso que eu quero para a minha vida. Eu quero ser bailarina, eu quero ser professora de dança, eu quero trabalhar com as crianças também. Então, vamos seguir um caminho. E hoje temos professoras já, que o nosso trabalho é voluntário. E no início era muito difícil você conseguir alguém que se dispusesse a estar lá no horário fixo,
e não ter nada em troca, né? A gente brinca assim, que não ter a parte de um salário, de uma ajuda de custo, e sim, é um trabalho voluntário. Então, às vezes, ficava difícil, até as pessoas, às vezes, queriam, mas não tinham como se locomover, e a instituição também não tem. Não trabalha, nós não trabalhamos com a parte financeira, o nosso trabalho todo é voluntário. Então, o que, que vamos fazer? Já que esses jovens querem seguir esse caminho, então vamos dar oportunidade para que eles possam seguir, fazer uma faculdade, fazer um curso técnico, e começamos a trabalhar assim. Então, algumas foram para o curso técnico de balé clássico na UFPA, outras fizeram a graduação, algumas estão terminando, umas já terminaram a graduação, e conseguimos resgatar também essa parte, né, de você também ter a parte profissional junto. E aquela coisa de que, poxa, é o meu sonho e eu não tenho como realizá-lo. Tem. É só você querer, né? É claro que às vezes você precisa de um empurrãozinho, de uma ajuda daqui, uma ajuda de lá, mas é possível realizar os seus sonhos. E eu fico muito feliz quando eu vejo uma aluna chegar comigo e dizer: tia, eu estou realizando o meu sonho. Ou, Marise, eu estou realizando o meu sonho. Que o meu sonho era ser bailarina. E então, eu estou começando a realizá-lo, na realidade. Porque você ser uma bailarina tem um caminho bem grande ainda aí pela frente, né? Mas é muito gratificante para a gente quando a gente vê elas no palco, as bem pequenininhas, com 3 anos, e elas mostrarem a vontade de estar aqui nesse palco, ou no palco do Teatro da Paz, né? Que felicidade para elas quando a gente consegue uma pauta no Teatro da Paz. É uma alegria imensa, porque algumas, no início, nunca tinham entrado no teatro. Nunca tinham a oportunidade nem de estar na plateia, quanto mais no palco, né? E hoje em dia elas têm essa oportunidade de estarem dançando num palco. E isso é atrelado a todo um trabalho que é feito por mim, pelas professoras, de que quando a gente escolhe a música, nós vamos trabalhar essa música. Essa música é trabalhada com as crianças, é colocado para elas o que diz a música, porque aí elas vão sentir. Né? Quando eu sei o que eu estou dançando, o que eu vou mostrar, eu posso sentir. E a dança é isso. É um sentimento que é seu e que no momento que você se apresenta é passado para a plateia, e a plateia sente também o que eu estou querendo levar e o que eu estou querendo dizer. Né? Então, partimos para profissionalizá-las. E aí começamos a ir para São Paulo. Elas participam do Mostra Dança, que é um curso que acontece no mês de janeiro em São Paulo. E lá eles têm as aulas normais, balé clássico, jazz, sapateado, além de ter as aulas já profissionalizando para você ser realmente um professor de dança. Então, elas também fazem esse curso, algumas já completaram o ciclo todo, porque são vários ciclos. Algumas estão iniciando. Além desse curso em São Paulo, nós participamos já há uns 6 anos do Festival de Dança de Joinville, inclusive dançando nos palcos de Joinville, que para nós assim, é uma felicidade muito grande, porque é um festival muito concorrido. Vem gente de fora do Brasil, ele é internacional. E, graças a Deus, todas as vezes que a gente manda os vídeos, nós somos aprovados. Então, isso aí, para a gente, é gratificante. É uma felicidade imensa. E, a partir do ano passado, não, do ano retrasado, 2016, nós
tivemos a satisfação de ter a seletiva do Bolshoi em Belém. E com isso facilitou muito para a gente, para que as meninas pudessem todas participarem, porque não precisava pagar passagem, estamos aqui, né? Então, no ano de 2016, nós tivemos 5 alunos aprovados. E para a seletiva nacional. Chegamos na seletiva nacional, eram 2.550 candidatos, né? E nós éramos 5, lá humildezinhos, pequeninos, mas estávamos lá. Até uma fotógrafa de lá do Bolshoi tirou foto das crianças e disse: olha que legal, porque vocês vieram uniformizados, porque a gente mandou fazer uma camisa. Eu fui, né? Aí seletiva, Bolshoi, nacional, ficou muito legal. E assim, dos 11 que foram, porque foram 11 aprovados, só que nem todos eram alunos nossos, mas foram conosco, dos nossos 5 foram aprovados. E assim, foi uma felicidade muito grande. Era assim, a gente ficava esperando, porque eram 3 etapas, e a primeira etapa vai ser o resultado, e não saía, aí saiu, e eles foram aprovados. Aí, segunda etapa, novamente aquela ansiedade para ver o que ia acontecer, e na terceira etapa, graças a Deus, os 5 foram aprovados. E com muita luta, porque o Bolshoi, ele só dá as aulas, alimentação, no período que eles estão lá dentro, a condução até os 12 anos, depois eles dão só o vale transporte, mas a casa eles não dão. E aí, o que é que a gente vai fazer? Agora fomos aprovados, temos que ir, né? E vamos dar um jeito. E vai rifa, e vamos para a praça, e faz isso, faz aquilo, e graças a Deus, os 5 foram, os 5 residem em Joinville. E o ano passado tivemos mais 2 aprovadas. Inclusive uma que não foi aprovada no primeiro ano, foi para lá, foi até a última etapa e não conseguiu. E assim, eu vou falar sobre ela porque para mim foi muito emocionante, e eu me emociono muito quando eu falo, porque ela só tinha 9 anos ano passado. Na realidade, em 2016. E ela olhou para mim e disse: tia, não foi dessa vez, mas ano que vem eu volto e eu vou passar. E quando ela fez o ano passado a seletiva Belém, assim, a gente estava muito, conversamos muito com ela, fizemos um trabalho com ela e com a família, porque de repente ela poderia não passar, né? E a gente faz também um trabalho atrelado com as crianças, justamente por isso, para que elas não sofram, né? A dança, a arte é felicidade, é alegria, é sentimento, né? Às vezes você precisa mostrar um sentimento não tão bom, mas você precisa ter consciência daquilo. E ano passado ela fez, foi aprovada de novo. Lá vamos para Joinville novamente. E será? O que vai acontecer? E quando deu o resultado, ela foi aprovada. E quando ela chegou, eu não fui com ela, foi a minha filha que foi. Quando ela chegou comigo e disse: tia, eu não te falei? Eu te falei que eu ia passar dessa vez. E agora eu vou. Já vou arrumar minha mala. Não, calma, que é só em fevereiro. Mas a ansiedade dela era tão grande para estar lá que a família dela não pôde nem dizer que não ia, né? E graças a Deus, ela está lá, está muito bem. O Bolshoi também ajuda na escola pública, né? A indicá-los para a escola pública. Então, graças a Deus, os que estão lá estão bem, estão satisfeitos. Também temos um aluno que está no Rio, dançando também, trabalhando numa outra área, mas não largou a dança, né? E também temos um em São Paulo, já tivemos o semestre passado, eram 5 em São Paulo, e os outros voltaram e esse ficou. Está lá batalhando, estamos fazendo rifa, estamos fazendo coisa, porque ele ganhou uma bolsa para ir para a Itália.
Só que tem a passagem, tem a alimentação, né? E a coisa fica, às vezes, um pouco difícil. Mas vamos conseguir, né? Aquele lá de cima não desampara ninguém. E os sonhos, eles são criados na nossa mente e nos ajudam a realizá-los, a correr atrás deles. Nunca diga, eu tinha um sonho. Não, eu tenho um sonho e eu vou conseguir realizá-lo. Não importa em que momento, eu posso já estar de bengala, bem velhinha, e posso conseguir realizar esse sonho. Então, nunca diga não aos seus sonhos. Tente sempre conseguir realizá-los, porque é muito importante que você faça o que você gosta. Eu sou da seguinte opinião: eu acho que quando você faz o que gosta, por mais que aquilo até não vá te dar uma vida mais tranquila, te dar ah, eu vou ter uma mansão, vou ter carros, vou ter isso, mas o importante é fazer o que você gosta, porque aí sim você será um profissional feliz. E quando você é feliz, você passa a sua felicidade para os outros. E todos nós acabamos sendo felizes. E é isso que importa. Estamos aqui, estamos no Brasil, vivendo uma situação difícil, mas vamos dançar, vamos correr atrás dos nossos sonhos e vamos ser felizes. Porque é isso que importa. A felicidade está aqui dentro. E cada um de nós pode procurá-la. E vai encontrar. E vai ser feliz. E vai realizar aquele sonho que às vezes está guardado, mas que ele pode ser revivido. E vamos conquistá-los. Porque é muito bom quando a gente é um profissional feliz. Eu posso dizer que eu sou uma profissional muito feliz, porque só em estar com os jovens, com as crianças, nesse trabalho é gratificante, que é você poder orientar, você transformar a vida de crianças da periferia. Então, só isso já valeu tudo para mim, né? Só mostrar para eles que eles podem, que eles podem ser diferentes, que eles podem conseguir. E é muito bom quando você vê os seus alunos, como mais tarde vocês verão as minhas algumas alunas, mostrar o seu sonho e que ele pode ser realizado. E que a gente nunca pode dizer o não, a gente sempre tem que dizer o sim. O sim para o que é bom, o sim para o meu irmão que está do meu lado e que às vezes está precisando de uma força. Não está precisando de dinheiro, está precisando de um carinho, de um aperto de mão, de um abraço. E é isso que eu vim falar para vocês. É um pouquinho, eu me emociono muito. Meu filho fala assim, não se emocione, mas não teve jeito. Obrigada.